essa energia responsável pela minha vida. Sem o frescor que preenche meu ser, eu nada contemplaria. Tudo que os meus olhos alcançam, respira, se alimenta da infinitude invisível que move e forma as nuvens pelo céu. Leva as folhas, traz a chuva e alimenta o fogo. O ar é a cama do meu espírito, a força do meu corpo, a paz da minha alma. Quando respiro, posso sentir e falar com todas as coisas, pois tudo está vivo, tudo vibra em um uníssono, em uma única frequência, o som do prana.